Sábado, dia 28 de fevereiro, está no ar mais uma edição do Caldeirão da Redação. Vamos abordar aqui, de forma descontraída, como você está acostumado, assuntos interessantes, sobretudo para a sociedade de Rio Claro. Graças a Deus, a gente pode ajudar. Então, muito melhor poder doar do que pedir. Desde que o mundo é mundo, eu acho que uma das coisas que são naturais do ser humano é a solidariedade. Eu acredito que seja natural na maioria das pessoas. Se você for remontar na história, já é um ensinamento de próprio Jesus Cristo, que você tem que ter a solidariedade. Não adianta só você ensinar a rezar, mas você tem que ter a sua atitude, a sua ação, porque só a fé como um todo, ela tem a pregação e a execução do serviço, a execução do trabalho, de atendimento. Não adianta você chegar para uma pessoa que está passando fome e dizer: olha, você precisa orar, você... e não dar comida. JC nos apoia desde o começo e a gente fica muito contente com isso. Até porque o Grupo JC não apoia quem não faz coisas com qualidade e com honestidade, com decência, como é feita essa festa. Mas a festa em si atrai não somente os mais velhos, vamos dizer assim, né? Eu me coloco como mais novo aqui do que o do grupo, mas também empolga aquelas pessoas que gostam de uma festinha mais jovem, porque sabe que tem muitos cidadãos da nossa sociedade que estão participando para poder ajudar. É muito importante a gente juntar a festa com a solidariedade. É sempre importante estar junto sobre um assunto como a MIT, que a gente viu nascer junto com o Maurício Chiodini. É um papel social maravilhoso, né? E eu acho que é aquela coisa, né? A sociedade sempre fazendo quase tudo, né? Meu pai falou um pouco sobre isso até, mas é uma... Eu acho que, acima de tudo, é o nosso dever como cidadão ajudar as instituições carentes aí. A gente ter esbanjado no carnaval e não ter dinheiro para pagar 13º do funcionalismo é uma vergonha, gente. Então a gente não pode achar essa muleta de dizer que o poder público não faz, então dane-se. Não. Tudo bem. Vamos reclamar, vamos lutar, vamos votar certo. Porque eu fico muito preocupado com esse negócio que a gente faz, é manifestação e vai para a rua, mas e na hora de votar? Todo
mundo na MIT em prol da solidariedade daqui a pouco na Fazenda Santa Gertrudes. Um grande abraço a vocês e até a próxima.